Oi gente, eu sou a Luciana, eu sou uma campuseira aqui, estou na área do blog e, bom, o que eu queria falar, que eu acho que uma das coisas mais interessantes desse evento, a parte de que cada setor tem a sua, tem o pessoal que faz um game, desenvolvimento, software livre, cada um tem coisas muito interessantes, tem simulação, eu fui lá, mas eu acho que a principal coisa que esse evento proporciona é a troca de informações entre as pessoas, que fica cada um na sua casa, e aqui você senta do lado de uma pessoa que vai te mostrar coisas, você vai mostrar coisas para ela, e essa troca de conhecimento eu acho que é o grande diferencial desse evento aqui. Eu vim ontem aqui, consegui informação como incrementar o meu blog, aí eu interagi com outras áreas, que é uma coisa que se você não tem esse contato físico com as pessoas, isso fica muito mais difícil. Então eu acho que o grande diferencial do Campus Party é o elemento humano aqui, e a possibilidade de interação e de adquirir conhecimento com as pessoas, né? Eu acho que isso é o mais legal. Então, venha!